cigarro à parte. Tá bom, já vai aí. Da BR Petrobras, pode confiar. É Liquigás. Quem cozinha sabe que na hora de botar a panela no fogo tem que estar tudo na mão. Precisou? Tá na mão. Você liga e a gente entrega rapidinho o seu Liquigás. O morador da Vila dos Pescadores enviou para o WhatsApp da Lagoa TV na noite do domingo, 18 de junho, um vídeo mostrando a situação do bairro que está próximo do alagamento causado pela cheia da Lagoa dos Patos. A água aqui é alta, aqui foi botado pedra, a soja vem invadindo, coisa feia o bote. Aí ajeita a água na Vila dos Pescadores. Passando as pedras já, ó. E vou cada vez pior. Vai passar aqui e vai subir, ó. Aí, olha só. Aí esses cagaiados aí começa a juntar aí que essa enchente aí traz água de tudo que é